Essa pessoa chorando? Parece mesmo. Caralho. Olha, rapidinho. Que é isso? Estão gemindo lá no cemitério? Tô escutando, tá lá. Lá no cemitério. Caraca. É um barulho esquisito aqui. É aqui, é aqui. Será que foi uma boa ideia ter vindo aqui? Barulho aqui, barulho aqui. Na boa, dá vontade até de ir embora. Tem muita coisa aqui, muita coisa. Foi legal. Eu escutei mais ou menos. Não falando em relação da briga, né? É. Que a briga causou morte, tem a ver com o cara te falando antes, né? É. Muita violência, muito sangue, né, no local. Isso aí. Massa, tô conversando com ele. É. Eu acho que... A parte da Equavox tá legal. Acho que teve bastante comunicação. Agora é só a gente ver na edição como é que ficou. A gente também pediu pra pessoa se encaminhar pra luz, pra ter paz, pra dar paz pro local aqui também. Apagar? Não, tem que ir lá apagar. Vai pegar a câmera. Pegar a bolsa. Então vamos fazer eu aqui, né? O rapaz falou que a casinha de música tava lá e do nada apareceu ali. Ninguém, quando foi ver, ela nunca tirada dali. Ela tava ali e apareceu ali. O pessoal tá vendo um vulto. E o rapaz estava aqui, ele foi puxado da camisa.
Eu tava acompanhando aqui. O demais é o que vai vir aí na ilha aí, pra gente poder tentar decifrar o que tá acontecendo aí, entendeu? Uhum. Aqui tem uma história, a história é essa. A gente fez um trabalho, parabéns a vocês três, porque entrar lá dentro, sozinho, sem iluminação, tem que ter muita coragem mesmo. Então, parabéns a vocês aí. E o Júnior ficou lá de fora, vamos capturar alguma coisa também, mas é complicado. Ir lá sozinho, sem iluminação, foi 10 pontos de vocês aí. Então é isso aí, pessoal. Só que tá aí, ó. O vídeo termina aqui, a gente tentou fazer um trabalho, é a primeira vez que a gente trabalha numa casa fechada, assim, né? É uma casa que não tem móveis, uma casa que ela não está em ruínas, então aqui a história é que ninguém consegue dormir aqui, ninguém consegue passar uma noite aqui, e a equipe Rota X foi chamada para fazer esse registro, né? Tem coisa que a gente pegou aqui, tem coisa que a gente vai ver na ilha, então com certeza tem alguma coisa bacana para vocês aí. Valeu, pessoal. Hoje está aqui, ó, o Ed Glezes, a Lia Matos, Márcia Campos. E hoje na câmera. E eu? É. O Wellington Campos. Wellington Campos. Investigação paranormal. Então, chegando ali no portão do cemitério, eu comecei a me sentir mal. Eu ainda não tinha visto as imagens. Depois que eu fui ver. Mas antes já tinha sentido o clima muito pesado. Me senti náuseas, muita dor de cabeça. Na entrada do cemitério é muito pesado. Além do local ser escuro, dá medo, é sinistro. E tá, o clima aqui está muito pesado mesmo. É, cara, a sensação que eu tive quando eu cheguei ali no portão do cemitério, quando vi aquelas imagens assim, já senti já logo um arrepio no corpo. Uma energia forte, né? Como se tivesse algo já, assim, encostado na gente. Negócio muito estranho, arrepiou o corpo todinho. Olá, amigos da Rota X! Dessa vez, voltamos a um local que foi uma das primeiras investigações, quando a gente ainda era nem conhecido, tá? Um local que um membro passou muito mal. Investigação muito macabra, tá? Dessa vez, estamos com a Kátia, com a Lia, Marco tá na câmera aí, eu, Ed. Só que, infelizmente, a Márcia e nem o Elton puderam vir por motivos pessoais, ok? A investigação vai ser um local muito macabro. Qual o local? É um cemitério aqui em Nova Iguaçu desativado. Esse cemitério aqui é muito sinistro. Vem aqui, dá uma olhada aqui, galera. Só que chegar na porta do cemitério, a gente já percebe que tem algo diferente aqui. A gente sente. Eu mesmo estou morrendo de dor de cabeça. A Lia também falou que estava sentindo uma náusea, uma situação muito estranha. Aqui, dei uma olhada. Só de cara, ó. Isso é para vocês terem noção, hein? Isso aqui é a entrada do cemitério, hein? Olha aqui, ó, galera. Aqui, ó, o portão.
É um local muito usado para rituais, tá? Rituais de religiões. Nada contra, a Rota X tem nada contra. Mas só para vocês terem a noção. Tá ok? Vamos lá, vamos começar aqui agora. Junto ali. Aquele buraco ali. Entendi. A mesma coisa, quando eu vim de lá pra cá, e o Júnior ali, eu vi como se o Júnior estivesse indo pra lá e ele apareceu na minha frente. Foi o que aconteceu agora. Amigos, acabamos de chegar aqui, ó, o local já tá pesado, ali tá sentindo que passando mal. Aqui na gruta, essa parte aqui, eram os escravos que usavam de sincretismo, né? O local aqui é chamado a Gruta, é, né? Um templo de Santa Pena. Nossa Senhora da Penha. Nossa Senhora da Pena. Pena, né? Pena. Pena. Na verdade, é claro, né? Tem o sincretismo, até hoje é utilizado isso aqui. Por várias pessoas, várias religiões. Clima pesado, hein, galera? Muito pesado, meus amigos. É bom explicar, pessoal, quem está assistindo o vídeo, né? A gente tem muitos inscritos que cultuam, né? Os orixás, né? As entidades do Candomblé, da Umbanda, né? Também as católicas, que a gente não está aqui para afrontar, pelo contrário. A gente respeita muito todo e qualquer tipo de culto ou religião. Ali naquele altar tem várias imagens, tanto do meio católico, da religião católica, quanto também do Candomblé, da Umbanda. E a gente está aqui para respeitar o local. A gente sabe que aqui é um local de uma certa dor, né? Porque foi construído provavelmente com uma certa tortura, então os escravos tiveram um trabalho imenso aqui e a gente está aqui respeitando o local. A equipe está aqui, se preparando. O Ed está aqui e o Marco vão vindo. Estão me arrepiando um pouquinho, já escutei passos aqui. Estão vendo? E passos aqui, ó, bem. Apaga aqui. Apaga a lanterna aí, apaga todas as lanternas. Presença fortíssima, né? Ó. Tem outra lanterna aí. Tem aqui minha. Peraí. Cara, como é que pode? Tinha passos aqui, escutei passos. Agora, então, eu ouvi também. Agora, olha só. O pessoal aí que, né, que costuma fazer algum comentário, não tem nenhuma rede elétrica aqui nesse local, olha. E a presença está fortíssima. Está muito forte. A energia que se encontra nesse local, a gente não veio aqui para... Nossa, tá no vermelho. Que isso. A gente não veio aqui para afrontar. A gente é um grupo de pesquisa que a gente tenta entender e compreender o outro lado. As energias, as entidades, os espíritos, mas sem afrontar. A gente é um grupo de estudo, isso aqui é um laboratório que a gente está fazendo para poder entender. Não existe desrespeito aqui nesse local. Com licença, boa noite. Se você entendeu o que foi falado agora, chegue mais perto do aparelho. Com ele podemos detectar a sua presença. Estamos aqui com todo respeito. Cara, que me arrepio todo agora. Também, tô arrepiada. Desde a hora que eu escutei os passos aqui. Aí o Wellington me deu o K2. Escutei. Wellington, entra ali na frente da... Bem na porta ali e filma lá dentro agora. Pode ir com a Márcia se quiser. E ali fica aqui. Júnior, tu pode ficar aqui também. Márcia, comprei um... Olha, fortíssimo. Aqui, ó.
Ué, tu filma bem dentro mesmo. Pode chegar na porta. Caramba, na hora que tu for filmar... Aí. Fortíssima a presença aqui. Tá muito forte, tá num... Eu entendo, aqui é um local sagrado. A gente sabe, tá? A gente pede licença. Nossa proposta aqui não foi de ofender. Né? A gente tá estudando. Somos estudantes. Estamos querendo nos aprender, conhecendo o outro lado, mas não de maneira desrespeitosa. Tá muito forte. Tá. E as pessoas cuidam daqui, né? Até hoje, né? Tem, é. Não tem uma vassoura ali, ó? Tem algumas velas também aqui. Tem. Olha, caramba, que tá, presença fortíssima. Eu tô toda arrepiada também. Gente, fortíssimo. No máximo, né? Sim. Olha. Nossa. Tá filmando, tá filmando? Tá filmando, claro. No máximo. Caramba, quando eu ligar o K2, o Echovox aqui... Se prepare. Cadê o Ghostmeter? Você pode falar o seu nome? Você tentou segurar a mão da Lia? Eu posso pedir ela pra ficar aqui com o aparelho? Tu vai chegar mais perto, é isso? Lia? Qual o seu nome? Cara, que isso? Sinistro. Olha, aqui o K2. Ela ataca. O que foi que fez isso? Mexeu na minha mão. Mandou atacar, não foi? Falou ataca. Foi? Foi. Falou, foi. Nitidamente, a mulher falou ataca. Nós estamos te incomodando? Caraca, desligou o celular. Desligou o celular, né? Caramba. Com certeza que estamos incomodando. Tô toda arrepiada, cara. Toda arrepiada. Aqui. Caraca, mexeu na minha mão. Uhum. Mexeu na minha mão, velho. Tava filmando também, Edson, tá? Te falei? Ele mexeu na minha mão também? Na mão aqui, no aparelho? É. Tirou, foi mexer na minha mão, foi mexer no aparelho. Mole? E falou ataca na hora que aconteceu. Aham. Uhum. Tô até arrepiado aqui também. Não, sei lá, fora de questão. A gente tá te incomodando aqui nesse local? Caraca, mexeu na minha mão. I'm going to go to the hospital.
Estamos na estrada que dá acesso ao distrito de Canoas, aqui em Teresópolis, uma das mais belas regiões de todo o estado do Rio e que também tem histórias de assombração para contar. Hoje nós vamos conhecer a Fazenda Luz da Lua, um ponto extremo do distrito de Canoas, já na divisa com a cidade de Cachoeiras de Macacu. Agora estamos chegando às 5 horas da tarde. Daqui a pouquinho estaremos lá, queremos pegar o anoitecer nesse lugar, a Fazenda Luz da Lua, que segundo informações que recebemos para o quadro Mitos e Medos, esse local foi abandonado há mais de 40 anos. Seus últimos moradores simplesmente desapareceram. E as histórias que contam ao redor é de que um lobisomem teria espantado quem morava ali. Tá começando Mitos e Medos, Fazenda Luz da Lua, em Canoas. Vamos lá ver. Nós vimos um lobisomem. Nós prendemos ele. No outro dia, ele virou um homem. Não é verdade, Jair? Verdade, verdade mesmo. Era uma pessoa que estava presa. Estava preso, não era bicho, não. Bicho, não. Caminho, ainda é possível encontrarmos o calçamento, resquícios do calçamento original feito pelos escravos há mais de 200 anos atrás, porque esse é o caminho que era utilizado para se chegar da região da Baixada Fluminense, através da cidade de Cachoeiras de Macacu, até a região de Teresópolis, a região de Nova Friburgo. Esse caminho existe há mais de 200 anos, é o caminho conhecido como Serra do Sobaio. Um resquício da história ainda preservado aqui, ó. Depois de uma rápida caminhada, a gente chega à Fazenda Lagoinha. Estamos já bem pertinho da Fazenda da Lagoinha. Agora, antes se chamava Fazenda Luz da Lua, uma área que foi encampada aí pelo Parque Estadual dos Três Picos e depois, com um novo proprietário, acabou mudando de dono. A Fazenda Luz da Lua existia já há mais de 150 anos. Eu estou aqui com o Marco Malvino, da Rota X, que investiga fenômenos paranormais. Tudo bem, Marco? Tudo bem, eu agradeço aí o convite aí, ó. Estamos aí fazendo uma grande investigação ao lado dessa equipe bacana aqui da TV Cidade, aqui de Teresópolis, e vamos achar coisas estranhas e sinistras nesse local. Eu já percebi que durante o caminho
tem coisa estranha aqui. Tem como a gente registrar e trazer alguma coisa boa para vocês aí. Fica de olho aí nesse Mitos e Medos da sua TV Cidade. Vamos nessa. Salve, Nação X! Dessa vez estamos aqui na região serrana do estado do Rio de Janeiro. Estamos em Teresópolis. Fomos convidados pelo jornalista aqui, Veríssimo de Paula, que é da TV, do Canal 9, TV Cidade, aqui da região. Ok? Por que eles nos trouxe aqui? Porque ele vai passar uns relatos muito importantes aqui da região em relação ao sobrenatural. O que você tem para nos dizer? Olha, essa região é a região de Canoas, a região da Serra do Subaio, fica na divisa entre Teresópolis e Cachoeiras de Macacu. Aqui, a antiga fazenda Luz da Lua, atualmente fazenda Lagoinha, completamente em ruínas. E aqui há o relato de que a antiga proprietária teria morrido sozinha na casa, já com quase 100 anos, praticamente abandonada aqui. Como se não bastasse, anos mais tarde, por volta aí dos anos 40, surgiu então a história do lobisomem, de que um lobisomem frequentaria aqui essa região da fazenda da Lagoinha. Aí a galera da Rota X é que vai investigar. Exatamente. Tudo direitinho, para você que acompanha aí o canal. É isso aí. E outra coisa também que ele tinha comentado, né, que as pessoas veem muitas luzes aqui, tá? Exatamente. Segundo, né, a ufologia, são sondas ufológicas. E aqui as pessoas chamam de Mãe do Ouro. Por isso que à noite as pessoas evitam esse caminho aqui. É um lugar que, apesar de muita beleza natural, as pessoas evitam morar, residir por aqui. Não há nenhum morador aqui no entorno dessa fazenda, da fazenda Luz da Lua. Ok. Então vem com a gente, galera. Esperamos escurecer, vocês podem observar lá embaixo, ó, a cidade, as luzes já começaram a acender. Nós estamos aqui em frente a essa casa que vamos investigar, muito macabra. Relatos aqui sinistros do local. A equipe já está aqui, ó, chega aqui. Wellington, Lia, a Kátia também, Marco está na câmera aí, ó. Pedimos um like, amigos, tá? Muito importante pra gente. Estamos na campanha de chegar a 20k, falta pouquinho mesmo, ok? Compartilhe com seus amigos para dar essa força e se inscreva no canal, tá ok? Vamos começar a investigação agora. Rota X! Nesse instante, paramos a investigação para mexer no equipamento, mas continuamos gravando. Foi quando a Lia e o Ed escutaram uma estranha voz. Isso aí? Não, essa aqui não era, saco meu. Acho que já tava ruim mesmo. Aí, olha o cachorro, o Júnior. Chamou o Júnior ali. Uma mulher, né? Júnior, não foi? Foi. Escuta aí também. Tinha que tá gravando tudo, cara. Porque na certa escuta eu tô me chamando aí, né? Alguém já sabe o nome das pessoas, né? É. É. Vamos lá. Tu ouviu da voz dele também? Eu escutei. Não, não sei de onde que veio, mas eu escutei. Eu acho que foi dali mesmo. Escutou o que, Júnior? Me chamou. Chamou Júnior. Ele? Chamou o Júnior. Uma voz de mulher. Júnior. Dali, ó, daquela janela ali, ó, daquele lado ali. Foi. Parece que chamou outra vez. Chamou de novo. Escutou também? Escutei. Chamou de novo. Apesar dos relatos do lobisomem, havia ali também outros mistérios, como o fantasma da antiga moradora e os seres elementares que eram vistos junto a várias luzes no céu. Essas luzes eram chamadas de A Mãe do Ouro. Foi. Tô falando mais não. Parou de funcionar a tua lanterna? Parou. Pô, mas acabou de ligar, pô. Deixa eu ligar. Quando tá saindo uma coisa, mas eu de um dela. Aí, tá acontecendo um negócio muito estranho aqui. As lanternas estão parando, estão dando problema. Tá entrando interferência em todos os equipamentos aqui. Já duas vezes na câmera do Wellington, isso aqui também que tá filmando também. Mas lá na frente. Acabou de ligar a lanterna, tudo carregada. Tá dando interferência aqui, escutamos vozes. Tá sinistro aqui o ambiente, hein, galera. E detalhe. A minha ficou fraquinha. Ai, voltou a funcionar, meu mano. Tinha parado.
E detalhe, já estamos várias vozes aqui, chamou meu nome, ela escutou, né, duas vezes, escutamos as mulheres conversando ali, aqui não, onde eu acabou de fazer a abordagem ali. Interessante. Ficou fraquinha a minha lanterna, tá fraquinha. Tá fraca? Alguém querendo nos assustar? Agora a lanterna apagou. Ô, papai. As baterias de tudo tá descarregando. De tudo. Que isso, que isso? A lanterna acabou. O Hélio, tá aí? Tudo bem? Hélio! Wellington! Júlio! Caraca, cadê esse menino? Cadê o pessoal? Júlio! Vem! Chega comigo. Wellington! Júlio! Gente, cadê seu irmão? Júlio! Atrás. A lanterna parou. Tô sem lanterna. O que? A gente tá gritando vocês? Peraí, a gente tá aqui. Por que não responderam? Você estava aqui dentro? É, pô. Nossa, mas como, cara? Eu desci aqui tudo. Não, cara, a gente foi ali dentro. Não tava, não. A gente tava ali dentro, cara. Não estava, não. Ué, o que eu odeio? Fui, rodei todos os jogos aí, cara. Júnior, tio, entrou aqui e deu uma volta aqui, ó. Só isso. E depois, quando a gente voltou, a gente viu o Júnior. Tô chamando a gente. Vocês não escutaram a gente gritando? Não. Ó, barulho aqui, barulho. Joga a lanterna aqui. Tem alguém aqui? Que deve ter esse final, mas tem uma pessoa aqui dentro. Eu acho, né? Tá muito grande isso aqui. Vem, pode vir. Não, devagar. Porra! Baixa, fica quieto. Porra, foi essa? Tem gente aqui, cara. Com certeza. Tem gente aqui. Eu acho que quebrei até a porra da câmera, cara. Explica aqui o que é isso aí. O quê? É de São Bento, medalha de São Bento. Se precisar, a gente tá aí. Entendeu? Nação X, esperamos anoitecer. Vocês já viram o vídeo aí no começo. Estivemos aqui de dia com a equipe da TV Cidade aqui de Teresópolis. Estamos na Cascata do Imbuí.
essa cascata é aqui, ó, próximo praticamente a onde teve a tragédia, um dos locais mais afetados. Vem comigo aqui, vou falar para vocês o que acontece nesse local. Esse local, a cascata do Imbuí, ela tem um apelido. Hoje em dia chamam de Cascata dos Suicidas. Por quê? Várias pessoas já vieram aqui para se matar do nada, tem uma energia muito forte que é impactante aqui, choca as pessoas. Só que aconteceu o seguinte, há um tempo atrás, três senhoras que vinham aqui fazer despacho, né? São despachos das suas religiões. Infelizmente, uma escorregou e as outras duas foram tentar, uma foi tentar puxar a outra, tentar pegar e tal, nada, quando vê, as três foram levadas pela correnteza. Aqui, ó, galera. Esse é o local, ó. Só que aconteceu o seguinte. Depois que aconteceu esse acidente com essas três senhoras que estavam fazendo despacho e faleceram, as pessoas têm ouvido muito barulho aqui. Choro de mulher, vozes, o tempo todo. Então a gente veio aqui para investigar e mostrar o sobrenatural desse local de tragédia. Ok, amigos? Se preparem, curtam, compartilham, se inscrevam, ok? Não custa nada, é de graça. Vamos começar agora. Aqui, número de suicídios muito grande, e fora também relatos de pessoas que escorregaram e caíram e ficaram até como desaparecidas. Pessoal, o que é para fazer é colocar a galeria aqui nesse local
as três mulheres que estavam comprando de espaço, uma delas escorregou e foi até ali. Quando ela caiu ali, começou a descer, as outras tentaram ajudar, as três foram para a cascata descer. Morreram, as três. Agora está repetindo a situação, colocando uma vela ali. Eu não concordo, tá? O Ed também não concorda. Tudo bem, ele está bem, tá bem aparelhado, né? Uma segurança bom. Velho, tu tem certeza que tu quer fazer isso sem família? Tá certo? Eu vou. Você, o que, é que tu acha? Por mim, não. Segurança em primeiro lugar da equipe, entendeu? Tudo bem que se defender de algumas pessoas, né, que assistam, não, tem que ir mesmo e tal, não sei, mas tem que ter segurança em primeiro lugar. Por mim, não vai não, mas ele quer ir, né? Vale lembrar, gente, que o Wellington, apesar de ser um cara calado, o cara é da Companhia de Fuzileiros de Navais, né? Então o cara é preparado pra muita coisa, tá? Não é não, soldado Campos? Isso aí. Bota! X! Na mão aqui, Júlio.